Olha, estar qualificado é fundamental para se ter sucesso nos negócios. Por isso, a CDL Goiânia e o Sebrae Goiás realizaram de 27 a 30 de setembro o projeto CDL e Sebrae Aqui. A abertura oficial aconteceu no Teatro Rio Vermelho, no Centro de Convenções, e as outras atividades no Shopping Estação Goiânia. Confira os detalhes nesta reportagem. Com o objetivo de levar orientação e capacitação a micro e pequenas empresas, a CDL Goiânia, em parceria com o Sebrae Goiás, realizaram a 18ª edição do projeto CDL e Sebrae Aqui. As duas entidades não mediram esforços para oferecerem uma programação extremamente qualificada. Para nós fazer o CDL com o Sebrae Aqui, que agora vai para a sua 18ª edição, é uma satisfação muito grande, porque esse é um atendimento mais importante, onde a gente se desloca das nossas sedes para fazer o atendimento do empresário onde ele está, né, no bairro dele, perto da empresa dele. Nós temos certeza que esse evento ele vai dar uma entrega de resultado para os empresários muito grande, num curto período de tempo. O presidente da CDL Goiânia, Geovar Pereira, ressaltou a importância da qualificação, principalmente nos momentos de crise. Eu falo que é o momento, é nas crises que a gente tem as melhores oportunidades. Aliás, a crise, eu sugiro que tire o S da crise e crie, porque é o momento de criar. Quem cria nesse momento, que o consumo está aí, ele diminui um pouco, mas dá para se trabalhar. Quem realmente se dedicar e se aperfeiçoar, melhorar os seus colaboradores, trazer soluções e treinamento para os seus colaboradores, obviamente que o consumidor vai preferir esses que estão mais atentos. É onde a entidade Sebrae e CDL te dão as mãos para fomentar, para capacitar, trazer soluções para o micro e pequeno e médio empresário, e mesmo para as pessoas físicas que querem se empreender. Esse é o trabalho principal. O evento foi realmente um sucesso. Além de exposições com produtos dos empresários, o evento ofereceu aos participantes cursos, oficinas e palestras gratuitas, que abordaram temas importantes para a classe empresarial. Ainda foram disponibilizados consultorias e esclarecimentos sobre o processo de formalização de uma empresa.